Quem nunca se incomodou com aquele pontinho vermelho que surge da noite para o dia no seu rosto, hein? Em especial os adolescentes. As espinhas atormentam também os adultos. Como tratar e como evitar que elas apareçam é o que você vai ver no quadro Saúde de hoje. A acne, ou a famosa espinha, surge principalmente na adolescência. Está muito ligada aos hormônios. Só que pode significar um problema também para os adultos. A acne atinge principalmente o rosto, peito, ombro, costas e os braços. Pode ser de leve a complicada e até deixar cicatrizes. Quem vai falar um pouco mais sobre esta questão aos telespectadores do Jornal do Meio Dia e esclarecer dúvidas é a dermatologista Marilene Chaves Silvestre. Gostaria de saber se espinha deixa cicatrizes no rosto. Se for uma lesão de acne muito profunda, ela pode deixar uma cicatriz. Então, quanto mais precoce o tratamento, melhor é o resultado da pele sem cicatriz. O que eu faço para combater as espinhas? Controlar a oleosidade, porque a maioria das pessoas que têm acne tem a pele mais oleosa. Então, essa tem que lavar o rosto todos os dias, pelo menos 3 vezes ao dia, com um sabonete que controla a oleosidade, para poder manter essa pele mais limpa do óleo, e com isso ajuda na questão da acne. Mas o ideal também, procurar um tratamento profissional para a correção da acne existente. Queria saber se a espinha atinge só adolescente ou adulto também. A acne, ela pode afetar o paciente adulto por causa de descompensações hormonais. Principalmente a mulher, que às vezes reclama muito no período menstrual ser mais acometida por acne. Gostaria de saber se a alimentação ajuda a piorar a espinha. Alimentos que são mais ricos em gorduras ou com muitos condimentos podem desencadear a acne, mas não é igual para todo mundo. A questão do chocolate da acne, para alguns sim, para outros não.